Catarina, que é o nome deles aqui, e a equipe do teatro,
aqui ontem e hoje, ajudou a gente pra caramba pra gente conseguir montar até agora as três. Então a gente agradece muito o trabalho de todo mundo, e que só estou em cena, mas tem muita gente por trás também. Agradeço muito a colaboração do Jorge, a Cante, da Fábia, o El, que produz o trabalho também, que não está aqui. E obrigado mesmo por terem vindo. Se ainda der tempo de recomendar para alguém amanhã, estou aqui amanhã às três. Obrigado, gente.